que gozada, essa menininha aqui, parece que eu vi uma igual no, na Vila Assunção e eu vi uma igual no Curuçá, parece que ela tem em todo quanto é lugar. E aí pessoal, tudo bem? Mais uma vez aqui a gente no cemitério Cristo Redentor, na Vila Pires, fazendo mais um vídeo. Só que dessa vez a gente vai fazer um vídeo em três partes. Sim. Porque aqui tem muita coisa interessante nesse cemitério. Algumas delas até meio que contraditórias, mas é muito legal. A história é muito bacana. Estamos de novo no famoso columbário do Vila Pires, que daqui a pouco a gente vai mostrar ele novamente. Né? Tem, a gente vai mostrar também um pedaço do muro, que numa chuvarada, uns dois anos atrás, derrubou o muro por causa da enchente que deu aqui no cemitério. Sim. É, derrubou o muro e levou algumas sepulturas embora, com ossada. Com tudo. Não, com tudo. Teve ossário também, que uma parte do ossário que foi embora também. Foi, foi uma catástrofe. Mas a prefeitura arrumou. Agora tá arrumado e tal, mas, cara, mas como é que vai fazer com as famílias, né? Mas aproveitando que a gente comentou da prefeitura, eu tô pasma com o descaso. Com aqui. O descaso. Olha isso. No caso da administração. É, olha, né? Só tem mato, gente. Assim, porque tá muito bagunçado. Você desce da parte de baixo do cemitério, lá próximo à administração e o outro lado. É mais bonito, mais arrumado, mais organizado. Agora, essa parte de cima, onde fica o columbário, cara, é um descaso total. Aproveitando que tá no columbário, quem tem sensibilidade, depois a gente vai fazer umas tomadas em silêncio, né? Porque às vezes a pessoa tem clareaudiência. Que possa sentir, porque não é possível que todo mundo... Se sente mal, principalmente naquela parte ali, ó. Nessa parte, nesse no último canto corredor. Aqui. É, nesse canto primeiro. Ó, já tô arrepiado. Só de ficar aqui. Ó, esse primeiro corredor e o corredor do fundo, o Sim. último, cara. É um, olha, um já formato tô... de L. Só não. De ficar aqui eu já tô arrepiada. Mas dá, assim. Dá um negócio muito estranho mesmo esse columbário. Depois aqui. A gente vai fazer umas tomadas e vamos. Espero que alguém sinta alguma coisa. Vamos. Aqui, ó, que o muro caiu, ó. A parte nova. Ah, é, a parte nova. Mas... É muito nova. E a parte do ossário, não era lá de baixo? É. Porque caiu uma parte do ossário também. Não, a parte que caiu do ossário foi perto do velório, foi lá pro outro lado. Mas essa aqui foi aquela, aquele murão que caiu. Foi o murão que caiu. Caiu os túmulos, que... tudo pra baixo. Exatamente, gente. Nossa, não dá nem pra andar aqui. Olha que horror, gente. Não tem mais onde enfiar túmulo. Hã? Reparou? Mas foi esse lado mesmo? Foi, cara. Foi. Eu conheço essas ruas aqui. Porque aqui, ó, esse pedaço aqui, ó, não tá parecendo novo, parece antigo ainda. Não, foi ali, ó, é ali, ó. Ah, lá pra baixo? Aqui, ó, tá vendo que tá, tem um muro marrom ali, ó? Ali, ó, aqui, esse muro marrom aqui. Sim, é da então, da, foi da daqui, é, da grade pra baixo que caiu. É que é tanto, é que agora na administração, como tá tendo sepultamento pra variar... É, a gente nem vai descer agora, porque tá tendo sepultamento lá embaixo e na boa. É, tem gente ali, é. Não vou... Não vamos atrapalhar. É, não, é um pouco falta de respeito. É, vamos ali na onde caiu o muro? Vamos. Então vamos. Só tomar cuidado que tem... Que eu vi o pessoal. É. Tô mandando... Vai dar um medinho. Não, dá um cacacinho aqui em e cima. E olha que eu não tenho medo de cemitério, não tenho problema nenhum com cemitério, mas me dá ansiedade, sabe? Esse cemitério me dá uma palpitação. Corta, hein? Nessa parte, pelo amor de Maria Helena. Tem problema. E a gente passou por umas coroas, não gosto de passar por Eu também, cara. É. Mas assim, esse daí... Nossa, olha quanto mato. Gente, nossa, mas tá feia a coisa, viu? Ó. É que tinha umas pessoas lá, né, Adriana? A gente não quer. Foi aqui que caiu. Ai, peraí. Aqui, ó. Aqui foi um que desceu.
Foi todo isso. Acho que aqui também, ó. Eu lembro que tinha de um túmulo que era três, assim, um em cima do outro. Eu lembro, era bem aqui. Era aqui, ó. Era aqui e o daqui, é, ó. Foi tudo pra baixo. Ó, até onde tá o fim. Até onde tá o fim ali. Caiu tudo. Tudo, tudo, tudo. E pior é que aquela lama, né? Com o pessoal chovendo, invadia as casas, né? Nossa, tudo. Lama os descendo, corpos, né? Descendo, é. Osso descendo. É, esse cemitério aqui, ele é enorme, né? Esse é. Nossa. Onde que tá o pessoal? Ah, tá. Dá um é. Foi aquele pedaço lá mesmo. Não, é aquele pedaço onde que. Porque antes era tudo assim, ó. Era tudo de. Era tudo túmulo. É, esse é túmulo, é, né? Não, não, tô falando assim, era tudo a parede, assim, era toda a coisa. Ah, assim. Tá. Ah, não, era esse que eu achei que tinha caído. E tá aqui ainda. Ai. Gente, eu tô pasma com essa quantidade de. Não, aqui tá mesmo, tá muito relaxado mesmo esse lado. É, não, ah, ele tá. Não caiu, ó, os três aqui, ó. Nossa, mas também foi quase, hein? Porque uhum. Olha como ele. Nossa, que. Nossa, Carol. Não, olha como separou aqui, ó. Ai, me deu tanto. Olha como separou. Nossa, olha. Ai, gente, como que tá isso aqui? Dá a sensação que qualquer hora vai aparecer. Quando caiu lá. Ah, fundou aqui, tudo. Aqui separou também, deu uma inclinada. Nossa, legal. Olha como tá tudo estourado. Meu, se eles aí não dá pra andar aqui, tá cheio de mato. Se eles não arrumarem isso daqui, vai ser o próximo a cair. Vai. Vai afundar tudo, o cemitério inteiro. Né? Gente, como é pesado, né, aqui. Sim. Nossa, na Vila Assunção que eu fui esses dias. Nossa, é tranquilo, sabe? Não tem problema nenhum. Aqui. Não, aqui chega, parece que dá até uma certa falta. Dá falta, né? De ar, é, dá um cansaço, parece que você tá sendo asfixiado. É que tem vela. É, é que tem. Dá tontura esse cemitério aqui. Você sente uma tontura esquisita? Não, tontura. Eu sinto um pouquinho. Não, mas assim, é uma certa falta de ar. Dá assim, cansaço. Um aperto. É, dá um cansaço. Pulmão, sabe? Olha. Gente, olha isso! Nossa, olha! Tem São Jorge. Mas eles podem. Bom, acho que dependendo da época, né? Eles até podem fazer assim, tipo igrejinha. Porque geralmente quando é assim é enterrado, né? As gavetas são embaixo. Mas 2007, 2009, é recente assim. Recente assim, né? Dentro do padrão, né? De época de. Então, tem até uma bolinha de Natal aqui. Nossa, mas a trilha tá tudo estourado, olha, estufado, né, sabe? Não, esse daí. Ah, que medo, nossa, parece que tem um terror. Se tiver nome alguma coisa, você tampa, tá? Não, não tem, só tem porque, data. Nossa, meu, olha como ele tá. Tem um São Jorge, né? Ali tem algumas. Abandonado, né? Tá. Aliás, né? A maioria tá abandonado. Ó, tá tão estufado, né? Sabe? O túmulo. Parece que vai explodir. Eu quero fazer tipo uma igrejinha. Ó, isso aqui é bonito, ó. Isso aqui é bem bonito, olha. É. Não, aqui eu acho que túmulo já é japonês, aqui, aqui, ó. Já começa já. Ah, que susto, passarinho. É que o problema é que a gente tá numa parte que é muito inclinada, o chão. A gente sim. Perde equilíbrio. Que é uma rampa. Eu já quase caí várias vezes. Pelo amor de Deus, não caiu. Não, ali, você viu que aqueles ali, eles tentaram fazer tipo uma igrejinha, né? Sim. Do jogo. Nossa, Carol. Meu, olha que diferente esse. Que daorinha. Simples. Bonito tem pra nome, caramba. Tem. Assim, não tem nem nome, não tem nada, mas é muito legal. Bonito assim, né? Pedro. Bem diferente. Tudo de pedra, rústico. Cara. Bem rústico. E simples até. Mórbido, né? Parece, né? Sim. Não fica aquela sensação de.
túmulo, né? De túmulo padrão, é. Nossa, muito legal. Agora a gente está descendo para a parte baixa do cemitério. Eu quero tentar procurar o túmulo da Camila Carcazar, que fez. Que fez, fez um quadro na televisão lá, Camila, Luciana, né? É. Camila quer casar. Ela era trans, ela trabalhava numa época tipo sebo, sabe? De livros, né? Aham. Uhum. É. E muito bonita, muito bonita. Tanto é que assim, eu não sabia que ela era, né? Exatamente. E assim, eu comprava sempre livros lá, ela me atendia. Aí depois que eu vi ela na Luciana, aliás, aí quando ela morreu, que aí mostrou o quadro dela na Luciana Gimenez e tal. Aí que eu vi toque, uma amiga minha que morava perto, ela falou, ah, Carol, você lembra daquela moça que atendia a gente lá no sebo? Então, ela faleceu, não sei o quê. Mas eu... É que eu... Acho que é pra lá. Eu já vi várias vezes o túmulo dela. Parece que cada vez que vem a Camila. Quer ver? Muda, né? Muda. Parece que muda completamente. É. É tipo aquela história da casa adormecida. É. Ai, meu Deus. Eu tava caindo aqui. Incrível que pareça, a gente tava andando e a gente encontrou um túmulo praticamente igual, né? Praticamente igualzinho aquele lá, tudo de pedra, simples também. Meu, muito, muito legal. Muito legal mesmo. Enquanto isso, a Carol tá procurando o túmulo da Camila. Tá, pessoal, conforme prometido, a gente já chegou aqui, é que a gente teve que dar uma volta. A gente acabou procurando o túmulo da Camila. Ainda não achamos, mas achamos o do Zito no meio do caminho. Ele está meio diferente, tá? Bem mais bonito. Tá bem mais bonito. Mas esse é o do famoso Zito. Tanto que tem até placa em homenagem a ele. Que oração. Né? De oração, tá, ó, a placa, a mensagem de oração dele também. Não dá de reflexo. Eu assisti uma foto dele bem aqui. Mas... Já, muita gente vem aqui, pede as coisas pra ele e consegue a graça que a pessoa pediu através dele. É um túmulo assim de um... De uma pessoa... 21/4/76. Eu tinha uma foto minha dele bem aqui. Dele tinha foto, eles trocaram a placa. Eles trocaram a placa. Ali ele ali, ó. Aquele que tem uma bandana na cabeça. Aquele é o Zito. Né? E muita gente vem aqui, faz oração para ele, pede coisas para ele e também deixa algumas coisas para ele em agradecimento. É um rapaz que morreu jovem, né, aos 26 anos. Não sabemos exatamente qual a causa. Parece que ele era estudante de medicina e muita gente vem aqui, ó, faz oração para ele, pede as coisas para ele e tal. Já teve vezes da gente chegar aqui e encontrar várias, várias rosas aqui, ó, na porta. É muito, muito legal. Mas, ó, é muito interessante a história dele. Olha que engraçado, né? A gente tava reclamando que o cemitério estava sentindo pesado, mal-estar. Aqui não. Aqui é uma coisa de louco. Ó, todo aquele mal-estar que eu tava com palpitação, sabe, enjoo, aquela coisa, passou. Sim, tudo. aqui... some, desaparece. Esse pedaço aqui, onde o Zito tá descansando, é muito tranquilo, cara. É leve. Eu tava com dor e passa começo, a energia cabeça, pra aquela, gente. É. Aquele peso assim, é chegar aqui perto, some, como um passo de mágica. Assim, a gente não sabe qual
qual o caminho ele acabou tomando na espiritualidade. É. Se de repente ele já encarnou novamente, qual era a crença dele. Mas assim, meu, aí só de vir aqui na energia desse túmulo específico, muda completamente até o ar do ambiente, cara. É muito legal, é muito interessante. Quem vier aqui, quem vier de repente aqui visitar o túmulo do Zito, cara, vai sentir o que a gente tá falando. Porque é diferente. É diferente mesmo. Mais uma vez aí, ó, pra vocês darem uma olhada no Zito. Não sei se dá pra ver por causa do reflexo, né? Eu tô meio chateada com como tá relaxado esse cemitério. E aqui o cemitério deu uma relaxada, porque, meu, era muito bem cuidado. Principalmente aqui no corredor dele. Bom, até a próxima, galera. Um abraço.